Sou o Felipe, mas não sou santo. Bem, santo nessa rua é só o nome, porque hoje é pré-carnaval, a gente está dando uma cobertura em alguns bloquinhos, temos aqui, vamos mostrar o Ronaldo Fraga também, mas estamos aqui no 68, que é alegria aqui dessa rua hoje, aqui em parceria aqui com o Vitor de Senk, com a nossa Xandon também, a Lília que é a nossa anfitriã, fazendo uma política, literalmente, da boa vizinhança, não é isso? Isso mesmo. A gente está tentando fazer uma tarde agradável para os vizinhos, parceria com, né, com os lojistas ao lado. Aí é uma brincadeira, teve muitas crianças, parquinho de criança, mas para as pessoas se divertirem mesmo. São quantos anos a casa? A casa fez 11 anos já. 11 anos. A gente tenta sempre, né, agradar os vizinhos, a gente comunicou todo mundo para participar, eles foram convidados. E é uma brincadeira de carnaval mesmo, bem tranquila, você pode ver, não tem aquela bagunça toda, é mais para criança e as pessoas, os moradores do bairro. Ok, tamo juntos. Sou o Felipe, mas não sou santo, nem o Lúcio. O Lúcio que é nosso parceiro. Aqui, é bacana estar aqui assinando aqui também. É o verão Xandon, não é isso? É, estamos finalizando o verão Xandon, o carnaval está próximo, uma semana. Então estamos fazendo esse carnaval maravilhoso para o público de BH. Aliás, parabéns BH, parabéns 68, parabéns Felipe dos Santos, que está mostrando o carnaval e está mostrando que realmente o carnaval veio para ficar. E estamos apresentando a Xandon Verão, aqui hoje no 68, que é um produto edição limitada, que a gente não vai mais trabalhar com ela agora daqui para frente. Carnaval esse ano promete muito. Agradecer muito ao 68, mais uma parceria ao longo de 15 anos que a gente está, com Xandon em Belvedere aqui, para esse público maravilhoso que é de Minas Gerais. Salve! O internacional Vitor de Senk está com o Edgar aqui, que é convidado especial. É, veio do Rio diretamente para conhecer o carnaval de BH. Exatamente, né? Para como é que é? Para o Felipe dos Santos, que não é santo. Ele é Felipe, mas é santo, mas não é Felipe. Agora vem cá, essa parceria começou o quê? De uma ideia sua de fazer o quê, Guilherme? Uma customização, o que foi? É, na verdade a Lili já é uma parceirona minha, o 68. Sim, aí, né? 68 é meu vizinho de parede, nada mais justo do que a gente fazer um carnaval juntando a gastronomia e a moda, né? Então estamos aqui, conseguimos fechar a rua. E o que está rolando ali? Ó? As pessoas são fantasias? Ó, tem venda de camiseta, tem venda de acessórios de cabeça, tiaras, tem acessórios de parte de baixo, para você monta a sua fantasia. E aqui no 68, a parte de gastronomia, bebidas. O que você está achando da minerada aí? Ah, tá ótimo. Adoro vir a Belo Horizonte. Sempre que posso, estou aqui. Agora com o trabalho novo que eu vou fazer com o Vitor lá no Rio. Então vim conhecer aqui a loja, os projetos da loja. E essa é a coisa de carnaval. O Vitor não é uma fantasia, é um emblemático, né, nacionalmente? Espetáculo, né? Criação, tudo. Vai ser um sucesso. Já é sucesso, né? Bom carnaval para vocês. Obrigado. Olha ela! Tem que gritar, Paulinho! Meu Deus, Olha ela, meu povo! Como é que foi o seu processo de crescimento dentro disso, a partir do Big Brother? Como é que é? Você se afetou? Não. Continuo a mesma pessoa, tanto que eu tô aqui, num dos lugares que eu sempre frequentei, sempre comprei Vitor Zenk, sempre vim muito à pizzaria 68. Eu continuo a mesma pessoa, priorizando a minha cidade, Belo Horizonte, o meu estado, Minas Gerais. Pra fechar. Belzonte, São Paulo, Rio de Janeiro. Eu continuo aqui, gente. Ah. Mas assim, esse ano nós vamos estar acabando fevereiro, entrando em março, e eu fiquei 5 dias só em Belo Horizonte. Entre o paulista, mineiro e o carioca, com qual que você fica? Mineiro. Por quê? Porque eu sou bairrista. E eu acho que o pessoal de Minas é mais familiar. Como é que é o chavão? Como é que é? Olha ela!
O Sunset está em uma terceira edição, em parceria com o 68, que a gente transforma o 68 numa balada eletrônica. Oh, maravilhoso, estou muito feliz de estar aqui hoje, muito feliz pro Belo Horizonte estar resgatando essas coisas. A gente vai fazer um axézinho retrô agora para dar uma embalada no povo. Muito feliz pela oportunidade de estar aqui. Acho que todo mundo vai gostar, né? O clima já está super bacana, todo mundo já está no clima, na festa. Todo mundo tem que vir para cá curtir. Primeiro ano de muitos agora, Belo Horizonte, graças a Deus, recuperando a ideia do carnaval, a identidade do nosso carnaval, muito bom. Te espero no farol pra ver o sol se pôr, fazer denguinho, fazer declaração de amor. Coisa linda, falar de amor em clima de carnaval. Renatinha, consultora de imagem, mas olha a imagem hoje aqui, hoje ela não tem parâmetro. Vale tudo, inclusive a sua, né? Ah, com certeza, né? A imagem... É a primeira pele ou é a segunda pele? A primeira pele sempre. Por quê? Qual a diferença? A essência vem junto, né? E aí a gente vai colocando os adornos de acordo com o que você é. A essência é o que você é por natureza, os seus comportamentos, a sua forma de agir. O que você quer pra você nesse mundo aqui? Carnaval é pra se jogar, né? Aí você coloca a essência pra fora, faz o que não tem coragem de fazer nos dia a dia normal. Um chapéu desse talvez não usaria num dia a dia, né? No meu trabalho, mas hoje eu tô aqui com o Bruno Abreu representando ela aí. Muito feliz, tô feliz. Ótima festa. Prazer. Bom, o Grande Hotel é esse espaço, uma casa de 1920, tombada pelo patrimônio histórico. E a gente tem o maior orgulho de estar aqui, que é um abraço de afeto e carinho com Belo Horizonte. Agora, o estilista ama carnaval. E aí, nesse caso, eu acho que nesse momento que a gente está passando no país, mais do que nunca, a gente precisa de humor, a gente precisa de poesia, a gente precisa de alegria. Né, para dar essa lufada, né, de trazer música boa, de trazer velha guarda com a nova guarda e misturar todo mundo. E é isso que a gente está fazendo aqui. Sabe, o espaço público é nosso, sabe? E nós que temos que dar esse tom, sabe, com poesia, com uma poesia resistentemente transformadora. É essa história.